Cachoeira do Engano. O Elinho disse que tá com frio. Os meninos estão lá, o Alexandre, o Gessé, os 10 lá, ó. Essa cachoeira é bonita, né? Tem muito verde. Natureza. Ei! Ei! Ô, segura ele aqui pra mim. Não deixa ele sair daí, não. Deixa curto. Eu vou aqui, Marco. Vem aqui, amor. Mais uma pressão. Cachoeira do Engano. Mais uma pressão. É isso aí.